Nós vamos fazer um esconde-esconde dos youtubers! Casa da família Rocha está cheio de youtubers. Vocês querem saber quem está aqui? Então vai deixando o like, se inscrevendo no canal, porque vai aparecer o primeiro youtuber. Vem pra cá, Lucas Rocha! Lucas Rocha? Lucas Rocha? Ué, ele tava aqui agora, gente. Ah! Esse aqui é um youtuber! E também tem outro youtuber, Lucas. Cadê seu pai? Ah. Vem pra cá, Thiago Rocha! Você tá me acompanhando todo o YouTube? Você tá fazendo todo o YouTube? Nossa, gente, muitas palmas. Não existe nenhum aposentado do YouTube até hoje. Não existe. Aí não existe, não. Existe sim, Thiago Rocha. Que não, eu tô fazendo pra nativa. Tá nativa, mas olha só. Esses dois youtubers não são os únicos youtubers que estão aqui, não. Porque, Lucas, tem outros youtubers famosos aqui na nossa casa. Vem pra cá, Nathan! Por aí! Ele tá por aqui. Ele tá por aí, gente. Ele tá por aqui. Ele tá por aqui. Ele tá por aí, porque o nome dele é Nathan por aí. Ah, mas ele tá aqui, galera! Nathan por aí está aqui. E também temos MC Divertida, Enaldi, Vini Bug, Belinha, Brancoala, Família Maçudinha, Mas quem? Belinha, já falei, Sara de Araújo e Enaldinho. Olha quantos youtubers aqui. Ela tá cheia, gente. Ela precisa fazer um lanche pra esse pessoal todo. Olha, a Sara e o Enaldinho chegam e estão de boca aberta. Tô com fome. É verdade. Nós vamos fazer um esconde-esconde dos youtubers! Vamos ver se ele quer comer muito! Nossa, gente! E vai ser assim, eu vou esconder todos esses youtubers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aí vocês vão ter que procurar esses youtubers. Quem achar mais youtubers será o vencedor, combinado? Não, vem aqui, vai esconder sua mãe e vamos tentar procurar. Vamos lá, então. Eu vou pegar todos e você não. Vamos ver. Vamos começar, então, a esconder todos esses youtubers. E vamos começar pelo Brancoala. Onde será que o Brancoala gostaria de ficar? Deixa eu ver. Já sei, eu vou deixar o Brancoala bem aqui em cima, gente. Não, vou deixar muito em cima, não, senão o Lucas não vai conseguir pegar. Eu vou deixar ele bem aqui. Porque o Brancoala, né, a gente assiste bastante aqui na sala em família. É um conteúdo bem de família, bem legal. A gente gosta de assistir em família. Então ele vai ficar na sala, porque é aqui que a gente assiste o Brancoala. Eu vou falar um pouquinho mais baixo, galera. Senão o Lucas vai me ouvir, porque ele tá ali atento a tudo que eu tô falando. Agora eu vou vir para o Vini Bug. O Vini Bug, deixa eu ver onde eu vou botar ele, galera. Vou botar aqui, ó. Vai que ele ficou com vontade de vir aqui no banheiro, né? Ele tomou muita água, deu vontade de fazer xixi. Então eu vou colocar ele bem aqui, ó. Porque ele ficou com vontade de vir no banheiro, porque ele bebeu muita água. Pronto, Vini, fica aí, hein? Vamos ver agora quem vai ser o próximo. Deixa eu ver quem que eu vou escolher. Mr. Beast. Vou colocar o Mr. Beast. Deixa eu ver. Ah, eu vou colocar aqui, porque Mr. Beast, ele é muito chique, né? Ele tem muito dinheiro, então eu vou deixar aqui, ó. Porque quem senta na ponta, paga a conta. Fica aí, Mr. Beast. Agora deixa eu ver aqui, ó. Nathan por aí, que gosta de fazer muitas trollagens na cozinha com a mãe dele. Então eu vou colocar ele aqui, ó. Na geladeira. Ai, será que o pessoal vai encontrar o Nathan? Eu tenho certeza que não. Ai, gente, não tá querendo grudar. Então eu vou deitar pertinho do frango. Fica aí, Nathan. Fica aí. Eu sei que você vai sentir frio, mas eu tenho certeza que alguém vai te encontrar logo, logo. Vamos lá que meu tempo tá acabando. Agora vai ser a Sarinha, a Sara de Araújo.
Sarinha, deixa eu ver onde eu vou botar ela. Eu acho que vou botar aqui, ó. Vou botar a Sarinha bem aqui, no cacto, bem pertinho do cacto. Pronto. Fica aí, Sarinha. Ninguém pode te encontrar, hein? Vamos lá no próximo. Enaldinho e família Maçudinha. Vou colocar a família Maçudinha aqui na lavanderia, porque eu sei que a Rafa deve lavar muita roupinha da Isadorinha e da Isa. Então eu vou colocar aqui, ó. Enaldinho caiu no chão. Será que ele quer ficar aqui, gente? Eu acho que é um bom esconderijo. Bem aqui, olha. Perto da máquina de lavar. Na verdade, grudada na máquina de lavar. Fica aí, Enaldinho. Não vai bater bafo agora, não. Fica aí. Agora falta a Belinha e a Maria Clara em Miss Divertida. E como elas são amigas, eu vou colocar lá fora, porque lá fora tem a piscina. E a Maria Clara gosta muito de piscina. Ela até fez uma música assim, ó. Olha o sol, tá muito quente, hein? E a Belinha também gosta de dançar, então vou colocar as duas pertinhas, uma da outra. A Belinha vai ficar aqui, peraí. A Belinha vai ficar sentada aqui, nessa cadeirinha da Manu. Fica aí, Belinha. Muito linda, gente. A Belinha vai ficar aqui e a Emissa Divertida vai ficar pertinho da piscina. Eu acho que agora vai, hein? Deixa eu botar ela bem escondida, bem aqui, ó. Eu tenho certeza que a MC Divertida vai ser difícil encontrar. Fica aí, MC Divertida. Atenção, atenção, participantes do Esconde-Esconde. Prontos ou não, já estou chamando vocês para começar. E que comece o jogo. Quem será que vai vencer? Thiago ou Lucas Rocha? Vamos, time. Calma. Lembrando que vocês não são um time, é cada um por si. Valeu? Vamos lá. Fecha os olhos dos dois. Pra trás, Lucas. Dá três rodadinhas. Um, 2, 3. Agora você. Eu também? Vai ficar tonto? 1, 2, 3. Pronto. 3 pulinhos. 1, 2, 3. Valendo! Ó, Lucas achou o Mr. Beast. Esse lado é do Lucas. Isso, lado do Lucas. Vamos lá, corre! Quem será que vai achar mais, gente? Calma, menino! Tá aqui na sala, tá na sala! Achou o Enaldinho já? Já achou? Família Maçudinha! Você tá perdendo, Thiago! Vai, filho! Ó, aqui tem um, mas tá muito difícil. Aqui tem um. Na cozinha tem um. Na cozinha tem um. Eu tô aqui embaixo, quer ver? Ih, não tá embaixo. Vai embaixo das cadeiras. Onde será que tá, hein? Vou falar o YouTube que é, hein? É o Natan. O Natan tá por aí. Ele tá por aí. O Natan tá por aí. Ele tá por aí. Por aqui, filho. O Natan tá por aqui. Natan! É, o Lucas realmente. Natan tá por aí. Vamos lá. Ainda falta, hein? Falta bastante. Vamos lá. Lá pra fora, vamos lá então. Não, eu tô por aí. Vai, Thiago. Será que eles vão encontrar, gente? Será que eles vão encontrar? Belinha. Tem Belinha e tem mais uma. Tá muito difícil. Defesa, agora segurar. Acho que eu tô. Quem chegar primeiro ganha! Ele não achou, Thiago! Ele não achou a pega, Thiago! Vai empatar a pega! Ah, olha o sol! Tá muito quente, hein? Vamos lá colocar o nosso lugar lá. E aí, vocês estão cansados? Eu quero saber. Não quero!
Vamos ver quem Lucas achou. O Lucas achou Mr. Beast, Família Maçudinha, Enaldinho, MC Divertida. Enquanto o Thiago encontrou Belinha aí. Então tá faltando ainda o Branco Ala e acho que só o Branco Ala, né? Eu me esqueci de que eu já escondi. Ah! Errou minha cara. Ah, o Vini Bug, tá faltando o Vini Bug. Ah, eu vou achar logo um dos dois. Acho que eu vou achar um agora, né? Achei o Branco Ala! Agora falta o Vini. Vini, cadê você, Vini? Vini Bug! Vou encontrar você. Será que vai encontrar o Vini? Sala, dá uma dica daquela sala? Nem você sabe. Não vou, não, não sei. Eu não sei, isso eu não vou falar mesmo. Ah, eu tô falando! Ah, Vini Bug! Vini Bug, tá com duas barrigas. Não. Vamos ver então quem ganhou, hein? Vamos contar quantos youtubers o Lucas pegou. Vai lá, Lucas, conta pra mamãe. Mr. Beast, Família Maçudinha, 2, Enaldinho, 3, Maria Clara, MC Divertida, 4 e Branco Alves. Sim. É você que tá falando do americanizado por quê, gente? Eu tô americanizado. Eu encontrei o Ben Paga, encontrei a Belinha e o Temporary Trash. Sendo assim, nós temos um vencedor que é o Lucas Rocha. E assim a gente vai terminando o nosso vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Se gostou, deixa muito like. Se não é inscrito, se inscreva no canal, galera. Um super beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Galera, vocês viram que o Lucas venceu essa partida, mas eu tenho uma trollagem pra vocês. Olha só. Vocês precisam encontrar a última youtuber, que é a Sara de Araújo. Quem encontrar, ganha. Valendo! Sara de Araújo, Lucas. Sara de Araújo. Ué, gente! Não tô trolando, ó. Tá aqui na sala, hein? Tá na sala. Tá na sala. Vamos ver, tá frio, tá frio, tá frio, tá frio. Thiago tá ficando quente. Lucas tá queimando! Achou? Vê se é, vê se é, vê se é, tem que ver se é. É a Sara de Araújo! Não é? É sim! É a Sara de Araújo, então o Lucas continua sendo vencedor.